Temos que tomar cuidado. Estamos perto de uma das áreas de atenção deles. Legal. Acho que a Ellie gostaria disso. Peraí. Todo mundo quieto. Afastem-se das janelas. Eles já foram. Cara, essa merda de caminhão está nos perseguindo desde que chegamos nessa maldita... Sam, o que está fazendo? Nada. Joga isso fora. Minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre pegar coisas? Está muito leve. A regra? Qual é? Só pegamos o que precisamos. Isso mesmo. Agora vamos. Esse lugar é muito longe? Aqui, é claro. Faz tempo. E onde estão os outros? Eles
queriam dar mais uma olhada para garantir que não passe nada. Tá, fica de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. E eu vou por aqui. Procure por ali. Segura ele. Certo. Rápido, Joel. Vou encontrar você, imbecil. Onde está esse desgraçado? Deus! Conseguimos. Nada mal, coroa. Vamos. Subam no caminhão. Pela porta. Tem certeza que é seguro tão perto deles? Sou o único que tem a chave, cara. Onde conseguiu isso? Eu matei um deles. Agora ele não vai sentir falta dela. Entrem todos. É aqui atrás. Quantos anos você tem? Eu? 14. Quantos anos você tem? Ah, a mesma idade. Ah, então você tem 14. Thank you.
Chegamos. Bem-vindo ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Alguns dias. Mas achamos um pouco de comida. Toma. Mirtilo. Achei um estoque deles. Quer um pouco? Não. Ei, cara, relaxa. A gente tá seguro. E por que não foram embora? Esperando a oportunidade certa. E? Toma, dá uma olhada nisso. Olha esses filhos da puta. Todos os dias se reúnem lá embaixo, protegendo aquela ponte. De noite, só sobra um bando de esqueletos. Depois do pôr do sol, é a nossa chance. Sem a maioria deles, passamos sem que nos vejam. Pode ser. Ah, vai dar certo. Com certeza vai. Nossa. Tá pronta. Peraí. Ai. Já faz um tempo que aquele garoto deu um sorriso. Ela nem parece incomodada com tudo isso. É horrível. Tá pronta. Aonde estavam indo? Ouvi falar que os vagalumes têm uma base no oeste. Vamos nos alistar com eles. É. É engraçado? É que parece que tem muita gente apostando tudo nos vagalumes ultimamente. É, talvez tenha um motivo pra isso. Então não sabem onde eles estão e vão arrastar ele pelo país pra encontrá-los? Ah, quer saber? Quem sabe eu me preocupo com meu irmão e você com a sua garota. Calma. Também procuramos os vagalumes. Chegamos. Tem uma estação de rádio militar abandonada saindo da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo têm que nos encontrar lá, amanhã. Se você e a garota quiserem vir, vai ser essa noite. Acho melhor descansarmos. Ele disse que é hora de ir. Agora vamos andar rápido, tá bom? Não importa o que aconteça, gruda em mim. Que nem cola. Que nem cola. Que nem cola. Beleza? Beleza. Certo. Todos prontos? É. Ok. Bom, não se afastem, tá?